Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Zip, Zip, cartão de crédito sem anuidade e eu vou explicar para vocês como que funciona a fila de espera do Zip e é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Hoje eu vim te contar um pouco mais sobre o cartão de crédito Zip e vou te mostrar como furar a fila de espera do Zip. Fica até o final que eu vou te mostrar. Antes de tudo, você já conhece o Zip? Se ainda não conhece, precisa conhecer este cartão, principalmente se você é autônomo. Se liga que eu vou te contar mais um pouquinho deste cartão. O Zip é o primeiro cartão de crédito feito exclusivamente para autônomo. Só o Zip tem faturas semanais, ou seja, que vence toda semana. E ainda, a fatura chega toda semana pelo WhatsApp. Você usa seu cartão de crédito de segunda a domingo. A fatura fecha no domingo de noite. Você recebe na outra segunda e tem até quarta-feira para pagar. Se ficou com alguma dúvida, é só ir no canal deles, tem vários vídeos explicando tudo por lá, certo? Para pagar a fatura é muito simples, veja. Só abrir o aplicativo, clicar em pagar fatura e depois em copiar código Pix. Depois é só colocar no aplicativo do seu banco online e pagar usando o Pix. O limite volta na mesma hora, não importa se é final de semana ou feriado. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. A anuidade é zero para sempre, você só paga o que usar. Fora que você pode escolher a cor do seu Zip e colocar o nome que quiser. Vale o seu sobrenome, o seu apelido, iniciais e até mesmo o nome do seu negócio. O Zip chegou para inovar no mercado financeiro, trazendo um produto exclusivo para autônomos. O que ninguém tinha feito ainda, né? Ou seja, agora o trabalhador autônomo e empreendedor finalmente tem a chance de ter um cartão de crédito feito para eles. Como esse cartão de crédito é um produto novíssimo no mercado, existe uma grande demanda atrás dele. Do Zip, tem muitos autônomos querendo este cartão. Tá rolando uma fila de espera e eles estão aprovando os cartões aos poucos. Tudo isso para garantir uma experiência ótima, mas hoje eu vou te dar uma dica para você poder ter o seu Zip e fugir aí da fila mais rápido. Você vai furar a fila e ter o seu retorno mais rápido. Você precisa pedir o seu Zip clicando neste link aqui que está na descrição do vídeo. Clicando então no meu link, você fura a fila de espera. Tem uma resposta mais rápida. Demais, né? Tá esperando o quê para pedir o seu Zip, hein? Autônomo, clique aqui no link, peça o seu. É grátis. Sem anuidade, cartão Mastercard Gold e com a tecnologia contactless por aproximação. E todos os benefícios que tem no Mastercard Gold, tem no cartão do Zip Mastercard também. O meu é o azul, escolhi este cartão para mim. Entenderam direitinho? Então, clicando no meu link, você fura a fila e tem a resposta mais rápida para o seu cartão Zip aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Marcos Mateus, um grande abraço. João Silva, um grande abraço. Janisson Ramos, um grande abraço. Ismael Fernandes, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.